Agora a gente vai conversar com a Ana. A Ana é mãe da Larissa, ela tá em Limoeiro e vai bater um papo com a gente. Deixa eu ver. Oi, Ana, bom dia, já me ouve? Oi, Tati, bom dia. Tudo bem? Tudo, graças a Deus, tá tudo bem. Como foi ver sua filha lá dentro? Você achou que ela conseguiu mostrar um pouco do que ela é? Ela tem aquele temperamento forte mesmo? Como é que foi? É, Larissa, ela tem um temperamento forte mesmo, viu? Ela não chegou a demonstrar nem um pouquinho do temperamento que ela tem aqui fora. Uhum. É, foi uma semana muito conturbada, né? Ela entrou muito eufórica, tentou demonstrar dar o melhor dela, mas Larissa é aquilo mesmo. Ela não, em momento algum, ela foi outra pessoa, não. Me diga uma coisa. Teve também a situação. Já era um sonho dela mais antigo? Ela já pensava, ela falava muito sobre isso, sobre que quero entrar no BBB, que eu vou fazer. Sempre, sempre, sempre. Ela lutou muito por essa vaga no BBB. Ela se inscreveu por 2 anos consecutivos. Uhum. É, no mês de janeiro ela teve o sonho dela totalmente ido por água abaixo. Ela sofreu bastante durante 2 semanas e meias, ela chorava constantemente, mas eu creio e que deu certo, porque chegou o momento dela entrar na casa, foi o momento que Deus escolheu para ela participar. Uhum. Então, tudo tem um propósito nas nossas vidas, e Deus disse, teu momento é agora e tu vai agora. E ela foi abençoada, muito grata por essa oportunidade. Me diga uma coisa, você deu algum conselho quando ela foi pra lá? Falou alguma coisa pra ela? Minha filha, faça assim, faça assado. Eu falei, filha, pelo amor de Deus, tu te controla, mulher. Porque às vezes a gente tá numa situação que a gente não conhece muito bem o campo, né? Vai pisar o terreno. Então tu sonda primeiro pra depois tu tomar alguns posicionamentos. Mas, infelizmente, quando é, na visão que nós temos aqui da casa, é totalmente diferente do que tem aí dentro. Eu entendo ela hoje, Fátima, porque você tem uma visão aqui de fora que você vai fazer isso, que você vai fazer aquilo. Mas quando você chega lá, você tem várias pessoas com vários pensamentos diferenciados, do qual você diz, poxa, eu vou por um lado, eu vou para o outro. É. Então, assim, fica difícil porque eu não vivenciei essa situação, entendeu? Então, uhum. Só quem sabe lhe dizer que realmente vivencia. João, mas é isso mesmo? Aquela visão dá um chacoalho bem grande nela. Eu fico imaginando o tanto de coisa que tá passando na cabeça, na sua cabeça agora, porque... A minha família foi uma família que sofreu muito, né? Assim, de saudade. Eu fiquei muito tempo no programa, então a gente ficou 3 meses sem se ver. Mas vai ficar tudo bem. As palavras que eu te digo pra te confortar é que vai dar tudo certo, ela vai ficar bem, vocês vão matar a saudade, ela vai voltar aí em Limoeiro, vai ser uma festa na cidade, vai ser tudo de bom. Olá. Já deu certo a partir do momento que ela teve essa oportunidade. Minha palavra hoje sempre será de gratidão a Deus por tudo, porque sem Ele nada disso teria acontecido. Sim. E as pessoas que abriram a porta para ela, só gratidão. Ô Ana, me fala uma coisa, quando eu fui falar com o João, você disse que dava uma chacoalhada nela. Em que horas você vendo o programa teve vontade de dar uma dica? Minha filha faz assim, minha filha faz assado. Teve algum momento que você teve vontade de virar um... Foram tantos momentos. Ô, mulher, pelo amor de Deus, o que é que tá acontecendo contigo, criar